Also, wir möchten einige Bekanntmachungen machen für diese Woche. Nós queríamos fazer alguns anúncios para essa semana. Also am Mittwoch werden wir sehen, ob wir uns um 9 Uhr treffen oder abends. Ne? Na quarta-feira nós veremos se nós iremos nos encontrar às 9 da manhã ou às 19 horas para a oração das mulheres. Die Fabiane wird das dann reinstellen in die Gruppe, ob es morgens wird sein oder abends. Eu vou colocar no grupo se nós vamos fazer a oração pela manhã ou pela noite. Und am Donnerstag, wie wir immer haben, unser Bibelstudium. Diese Woche fällt das aus. Na quinta-feira nós sempre temos nosso estudo bíblico, mas nessa quinta-feira nós não teremos. Das ist wegen dem Feiertag. Vai ter feriado nessa semana. Und damit wir mit unserer Familie ein bisschen Zeit verbringen auch. Para que nós tenhamos mais tempo com a nossa família. Und jetzt möchte ich, dass ihr gut achtet für nächsten Sonntag. Agora eu gostaria de falar uma coisa boa para a próxima semana, próximo domingo. Also wie ihr schon wisst, wir werden diesen Raum verlassen. Ne? Nós já sabemos que nós teremos que deixar essa sala, né? Esse lugar. Wir haben viel hin und her gesucht, ob wir vielleicht eine andere Gemeinde herbringen würden. Nós olhamos para ver se uma outra igreja gostaria de vir para estar congregando aqui. Aber für diese Zeit jetzt haben wir niemand gefunden. Mas nós não encontramos ninguém para esse tempo. Aber Gott hat seine Wege und wir haben 2 andere Plätze gefunden, wo wir uns versammeln können. Mas Deus tem o seu caminho e nós encontramos 2 outros lugares onde nós podemos fazer os nossos cultos. Amém. Oder besser gesagt, wir hatten sogar 3 Plätze gefunden. Ou melhor, nós encontramos 3 lugares. Amém. Aber dieser andere Platz, ist in Hohenacker, was für uns nicht angenehm ist wegen dem Platz. Esse outro lugar é em Hoheaca, mas é um lugar longe e talvez não seria tão fácil de chegar lá. Deshalb bleiben wir jetzt mit 2 Plätzen. Por isso que nós vamos ficar agora com esses 2 lugares. Und deshalb wollen wir uns nächsten Sonntag in einem von diesen Räumen versammeln. Por isso que na próxima semana nós gostaríamos de fazer o nosso culto em um desses lugares. Und das wird in Fellbach sein. E isso é em Fellbach. Wir haben also hier einiges auf Papier schon mit Adresse und Bildern. Nós temos aqui no papel, né, o endereço do lugar da igreja. Und wir werden das aber noch sogar komplett in die Gruppe reinstellen. Mas nós colocaremos o endereço completo no grupo. Deshalb, wer das möchte, kann hier, wir haben einige auf Papier, darf gerne dieses Papier mitnehmen. Por isso que quem quiser pode levar para casa esse papel. Aber sonst auch, ihr könnt das einfach von der Gruppe aus rausnehmen. Mas vocês podem também receber isso através do grupo. Wir werden das ab morgen reinstellen. Nós iremos colocar a partir de amanhã no grupo. Also nächsten Sonntag versammeln wir uns in Fellbach um 16 Uhr. No próximo domingo nós vamos nos encontrar para o nosso culto em Fellbach a partir das 16 horas. Wie ich schon sagte, die Adresse, das steht hier aufgeschrieben oder auch werden wir in die Gruppe reintun. O endereço está escrito ali, mas também será colocado no grupo da igreja. Und wenn ihr da noch Fragen habt, dürft ihr gerne zu mir kommen oder auch zu Fabiane. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem ir até a Val ou até a mim para fazerem a pergunta. Und eine Bitte, wir wollen dort dann gleich feiern, gemeinsam feiern. E nós queríamos lá já fazer uma festa, né? Uma festa. Dieses Fest ist, was wir hier sonst auch, die Gemeinschaft haben. Ja? Dann bitte bringt ein Teller mit, etwas, was leicht mitzubringen ist. Por isso, no próximo domingo, traga alguma coisa para nós comermos juntos, alguma coisa que seja fácil, de preferência finger food, né? Finger food, De ja. preferência, coisa que a gente pode comer com a mão, quando está lavando, né? Okay? Weil dann werden wir dort gleich Gemeinschaft auch haben. Porque nós iremos ter lá um período juntos, depois do culto. Und wie ich sagte, das ist sehr wichtig, dass so viel wie möglich dabei sind. Por isso que eu falo, é muito importante que todos que puderem estejam lá. Weil wir wollen uns dort versammeln, damit ein jeder spüren kann, wie das ist da zu kommen und auch in diesem Raum. Porque nós iremos nos encontrar lá, então é importante que vocês vão para ver a questão do transporte, como que vocês vão conseguir chegar lá.
Und dann wird es nachher sehr wichtig sein, wenn wir die Entscheidung treffen, ob wir in Fellbach bleiben oder diesem anderen Platz, was hier in Bad Cannstatt ist. E depois que nós formos nesses dois lugares, nós iremos decidir em qual lugar que nós iremos ficar. Also es ist sehr wichtig, dass ihr dabei seid. Por isso que é muito importante que vocês estejam juntos lá para poderem estar decidindo depois. Okay? Wer noch Fragen hat nachher, darf gerne zu uns kommen. Se alguém tiver alguma pergunta, pode chegar depois até nós. So. Ja. Jetzt möchte ich bitten, dass Silvia und Susanne nach vorne kommen. Silvia bringt uns heute die Botschaft. Agora eu quero pedir para a Silvia e para a Suzane virem à frente. A Silvia vai trazer a palavra do Senhor hoje para nós. Und ich möchte für euch noch beten. E eu irei orar por vocês. Herr Jesus, danke. Danke, dass wir jetzt diesen Moment haben können, wo wir in deinem Wort nachsuchen, auf deinem Wort horchen werden. Und wir wollen das auch anwenden in unserem Leben. Ich bitte, dass du durch Silvia jetzt zu uns sprichst. Und ich bitte auch, dass du Susanne hilfst, dass sie eine gute Übersetzung macht, damit wir alle gesegnet werden, damit du zu jedem von uns hier sprechen kannst. Herr Jesus, noch einmal danke, dass du da bist. Wie Silvia schon sagte und ganz bewusst ist, dass sie wird einfach nur gebraucht als ein Instrument in deine Hände. Also wirk du mit deinem Heiligen Geist in die Herzen von jedem, die wir hier sind heute. In deinem Namen. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Alle Ehre unserem Gott. Amen. Toda honra seja ao nosso Amém. Deus. Und ist da. E Ele está aqui Das ist nämlich sein Name. porque seu nome é isso. Ele está aqui. Hat sich so geoffenbart in diesem brennenden Dornbusch. Ele se revelou assim nesse Onde você Nós estamos falando nessa sarça ardente. Ele se revelou assim. Ich bin da, ich bin mit euch. Eu estou aqui, eu estou com vocês. Amen. Und wenn wir zu Gott beten und sagen, Herr, E se nós oramos para Deus e se nós falamos Senhor, dann sagt Gott, ich bin da in seinem Namen. então Deus fala, eu estou aqui. Isso, através do seu nome, Ele fala isso para nós. Also bevor wir anfangen zu beten, sagt Gott, ich bin da. Então, antes que nós começamos a orar, Deus já fala, eu estou aqui. Das ist sein Name. Isso significa o seu nome. Unser Thema ist heute, Nosso tema hoje é, ich will sehen, was die Engel sehen. eu quero ver o que os anjos vejam. Wir haben das vorher gesungen Antes nós cantamos isso, und da ist eine tiefe Sehnsucht dahinter. e nisso tem uma saudade profunda. Ich möchte auch sehen, was die Engel sehen. Eu também quero ver o que os anjos vejam. Und wir sehen das nur, wenn wir in Gottes Gegenwart sind. E isso nós só podemos ver se nós estamos na presença do Senhor. Jetzt auf der Erde kriegen wir das nur teilweise mit. Agora na Terra, nós só podemos sentir isso em parte, Oder stückweise, ou pedaços disso. aber immer, wenn wir in Gottes Gegenwart kommen, bekommen wir die Schönheit Gottes mit. Mas sempre quando nós entramos na presença de Deus, nós recebemos algo da beleza de Deus. Und da gibt es einen ganz passender Text in der Bibel. E tem texto que combina muito bem com isso. Und das werden wir lesen jetzt. Das ist in der Offenbarung, Vamos ver isso em Apocalipse, Kapitel 4, die Verse 1 bis 11. capítulo 4, os versículos 1 até 11. Dort haben wir einen Blick in den Himmel. E através desses versículos nós temos olhar para dentro do céu. Und danach, als ich aufblickte, sah ich am Himmel eine offene Tür. Dieselbe Stimme, die schon vorher zu mir gesprochen hatte, gewaltig wie der Schall einer Posaune, sagte: Komm herauf,
Ich will dir zeigen, was in Zukunft geschehen wird. Sofort ergriff mich Gottes Geist und dann sah ich, inmitten im Himmel stand ein Thron und auf dem jemand saß. Die Gestalt leuchtete wie ein Edelstein, wie ein Japsis oder Karneol, und um den Thron strahlte ein Regenbogen, schimmernd wie lauter Smaragde. Dieser Thron war von 24 anderen Thronen umgeben, auf denen 24 Älteste saßen. Sie trugen weiße Gewänder und auf dem Kopf goldene Kronen. Blitze, Donner und gewaltige Stimmen gingen von dem Thron aus. Davor brannten 7 Fackeln. Das sind die 7 Geister Gottes. Gleich vor dem Thron war so etwas wie ein Meer, durchsichtig wie Glas, klar wie Kristall. In der Mitte und um den Thron herum standen 4 mächtige Lebewesen, die überall Augen hatten. Die erste dieser Gestalt sah aus wie ein Löwe, die zweite glich einem Stier, die dritte hatte ein Gesicht wie ein Mensch und die vierte glich einem fliegenden Adler. Jeder dieser Gestalten hatte 6 Flügel. Auch die Flügel waren innen und außen voller Augen. Unermüdlich Tag und Nacht rufen sie: Heilig, heilig, heilig ist der Herr, der allmächtige Gott, der schon immer war, der heute da ist und der kommen wird. Diese 4 Lebewesen loben und preisen den, der vor ihnen auf dem Thron sitzt und immer und ewig leben wird. Und jedes Mal fallen die 24 Ältesten dabei vor ihm nieder und beten den an, dem alle Macht gegeben ist und der ewig lebt. Sie legen ihre Kronen vor seinen Thron nieder und rufen: Dich, unseren Herrn und Gott, beten wir an. Du allein bist würdig, dass wir dich ehren und rühmen, uns deiner Macht unterordnen, denn du hast alles erschaffen. Nach deinem Willen entstand die Welt und alles, was auf ihr lebt. Depois dessas coisas, olhei, e eis que estava uma porta aberta no céu. E a primeira voz que, como de trombeta, ouvira falar comigo, disse: Sobe aqui, e mostrar-te as coisas que depois destas devem acontecer. E logo fui arrebatado em espírito, e eis que um trono estava posto no céu, e um assentado sobre o trono. E o que estava sentado era, na aparência, semelhante à pedra de jaspe e de sardônica. E o arco celeste estava ao redor do trono, e era semelhante à esmeralda. E ao redor do trono havia 24 tronos, e via sentados sobre os tronos 24 anciãos, vestidos de vestes brancas, e tinham sobre a cabeça coroas de ouro. E do trono saíam relâmpagos e trovões e vozes, e diante do trono ardiam 7 lâmpadas de fogo, as quais são os 7 Espíritos de Deus. E havia diante do trono um como um mar de vidro, semelhante ao cristal, e há no meio do trono e ao redor do trono 4 animais cheios de olhos por diante e por trás. E o primeiro animal era semelhante a um leão, e o segundo animal semelhante a um bezerro. E tinha o terceiro animal o rosto como de homem, e o quarto animal era semelhante a uma águia voando. E os 4 animais tinham, cada um, respectivamente, 6 asas, e ao redor e por dentro estavam cheios de olhos. E não descansam nem de dia, nem de noite, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, que era e que é e que há de vir. E quando os animais davam glória e honra e ações de graças ao que estava sentado sobre o trono, ao que vive para todo sempre, os 24 anciãos prostravam-se diante do que estava assentado sobre o trono, adoravam o que vive para todo sempre e lançavam as suas coroas diante do trono, dizendo: Digno és, Senhor, de receber glória e honra e poder, porque tu criaste todas as coisas e por tua vontade são e foram criadas. Amen. Halleluja. Als der Apostel Johannes aufgeblickt hatte,
sah er eine geöffnete Tür. Quando o apóstolo João olhou para cima, ele viu uma porta aberta. Und diese geöffnete Tür hätte er niemals sehen können ohne den Heiligen Geist. E essa porta aberta, ele nunca poderia ver sem o Espírito Santo. Aber der Heilige Geist war schon da und hat ihm diese geöffnete Tür gezeigt. Mas o Espírito Santo estava aí e ele mostrou essa porta aberta para ele. Und er konnte diese Tür sehen. E ele pôde ver essa porta. Das, was für Menschen, also für uns Menschen unzugänglich ist, das können wir manches nur mit dem Heiligen Geist sehen und erfahren. O que nós não podemos entender, nós só podemos, tem coisas que só podemos entender e saber através do Espírito Santo. Und dann hat eine Stimme zu ihm gesagt, die vorher schon mit ihm gesprochen hat: E uma voz falou com ele, essa voz já falava com ele antes. Komm zu mir herauf, ich will dir zeigen, was in Zukunft geschehen soll. Vem, sobe para estar comigo, eu quero te mostrar o que no futuro vai acontecer. Das ist ein Blick in die Zukunft. Isso é uma visão no futuro. Und dann wurde der Johannes sofort im Geist ergriffen. E o João foi pego no Espírito. Und er sah, also das erste Bild, was er sah, war ein Thron. E a primeira visão que ele teve foi, ele viu trono. Aber dieser Thron war inmitten des Himmels. E esse trono estava no meio do céu. Und das hat einen Grund, warum dieser Thron nicht rechts oder links steht oder oben unten, sondern er steht in der Mitte. E tem uma razão. Por que esse trono está no meio do céu? Ele não está no lado esquerdo nem no direito, mas está no meio do céu. Der Thron ist das Zentrum im Himmel, wo Entscheidungen passieren. Esse trono é o centro do céu e aí acontecem decisões. Und der Thron ist auch immer ein Machtplatz. E esse trono também é o lugar de poder. Und auf dem Thron sitzt ein König. Nesse trono está sentado rei. Und was macht dieser König? Er regiert. E o que esse rei faz? Ele reina. Also dieser Thron symbolisiert eine Macht, die im Himmel regiert. Então esse trono simboliza poder que reina no céu. Aber zu dem Zeitpunkt wissen wir noch nicht, wer auf dem Thron sitzt. Mas nesse tempo nós ainda não sabemos quem está sentado nesse trono. Aber wir erfahren das noch. Mas depois nós vamos saber. Dann sieht der Johannes eine Gestalt. E aí o João vê ser. Auf diesem Thron saß eine Gestalt. Esse trono tinha alguém sentado. Und Johannes möchte das jetzt beschreiben, was er sieht. E o João quer descrever o que ele está vendo. Aber er findet keine passenden Worte für das, was er sieht. Mas ele não está achando as palavras para descrever o que ele está vendo. Und es ist ganz interessant, die ersten 2, 3 Sätze, da spricht der Johannes immer von ich. Ich blickte auf. E é interessante, nos primeiros 2 ou 3 versículos, o João fala, eu estava olhando, eu vi. Aber jetzt, als er diese Gestalt sieht, ändert er seinen Schreibstil. Mas agora, quando ele está vendo esse ser, ele muda a forma de escrever. Dieses Ich geht ganz weg, das kommt auch gar nicht mehr im Text. Esse eu some do texto e até depois também não aparece mais. Weil er ist so fasziniert von dem, was er sieht, und das ist das, was ihn jetzt beeindruckt. Ele está tão impactado com o que ele está vendo e isso que é a coisa importante agora. Und er versucht jetzt diese Gestalt, die er sieht, zu beschreiben mit seinen Worten. E agora ele tenta descrever esse ser que ele está vendo com as suas palavras. Und er vergleicht jetzt diese Gestalt mit 3 verschiedenen Edelsteinen. E ele compara esse ser com 3 pedras preciosas. Wie ein Jaspis, ein Karneol und Smaragd. Fabiane, você pode falar. Com jaspe, sardônica,
Und Smaragde, der Regenbogen. Vers 3. Smaragd ist so was Ähnliches wie Diamanten. Esmeralda. Muss ich sagen. Ah, esmeralda. Ja. É tipo arco-íris, as cores. Und das waren damals Edelsteine, die in der Antike auch bekannt waren. E nessa época, isso eram pedras preciosas que eram bem conhecidas. Und deshalb hat er wahrscheinlich auch diese 3 Edelsteine ausgesucht. E eu acho que por isso ele escolheu essas três pedras. Und dieser Jaspis, der hat so eine grünliche bis bläuliche Farbe. Esse jaspis tem uma cor meio verde, azul. Dieser Karneol, der ist rot bis so braunrot. Carneol é vermelho puxado pro marrom. Und die Smaragde, die können in verschiedene Farben leuchten. E a terceira pedra pode brilhar em várias cores. Also was der Johannes da sieht, ist ein wirklich leuchtendes Farbenspiel. Então, o que o João está vendo é uma combinação linda de cores. Dieser Thron, wo diese Gestalt saß, E esse trono onde estava sentado, esse ser, war von 24 anderen Thronen umgeben. em volta desse trono tinha 24 tronos. Und diese 24 Throne standen um diesen Thron, der in der Mitte war, drum herum. Estavam em volta, uma roda em volta desse trono. Und auf diesem Thron saßen 24 Älteste. E nesses tronos tinha 24 anciões. Und wenn wir uns so vorstellen, wenn ein König heute auf dieser Welt regiert, E se nós imaginamos rei hoje em dia, rei que reina aqui nessa terra, dann würde er niemals zulassen, dass 24 Throne noch um ihn rum sind. ele nunca iria deixar que tem 24 tronos em volta dele. Also das zeigt, dass auf diesem Thron im Himmel ein ganz besonderer König ist. Isso mostra que nesse trono no céu tem rei muito especial. Und diese Throne von diesen 24 Ältesten sind um den Thron angeordnet. E esses tronos dos 24 anciões estão numa ordem em volta do trono, damit sie den Blick zu diesem Thron in der Mitte haben. e todos estão olhando para esse trono no meio. Das heißt, die sind gar nicht weit weg, die sind eigentlich in unmittelbarer Gegenwart von diesem Herrscher, der auf dem Thron sitzt. E isso quer dizer, eles não estão muito afastados, mas estão bem próximo desse governante que está no meio. Jetzt können wir uns fragen, wer sind diese 24 Ältesten? Agora podemos perguntar quem são esses 24 anciões. Und da habe ich schon vieles gehört, aber wir gehen jetzt nach der Schrift. Eu já ouvi muito sobre isso, mas vamos ver o que está escrito na Bíblia. Und zwar in Offenbarung 3, Em Apocalipse 3, im Vers 12 wird beschrieben, wer sind diese 24 Ältesten auf diesem Thron. no versículo 12, nós vamos ouvir quem são esses 24 anciões. Dem, wer durchhält und den Sieg erringt, den werde ich zu einer Säule im Tempel meines Gottes machen. Er wird dort immer bleiben. Und er soll den Namen meines Gottes tragen und wird ein Bürger des neuen Jerusalem sein, der Stadt, die Gott vom Himmel herabkommen lässt. Auch meinen eigenen neuen Namen wird er erhalten. Hört genau hin und achtet darauf, was Gottes Geist den Gemeinden sagt. Also 13 noch dazu. A quem vencer, eu farei coluna do templo do meu Deus, e dele nunca sairá. Escreverei sobre ele o nome do meu Deus e o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém, que desce do céu, do meu Deus, e também o meu novo nome. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Also wer sind diese 24 Ältesten? Então, quem são esses 24 anciões? Das sind die, die überwunden haben. São os que
suportar, superar, die ihren Lauf beendet haben, que conseguiram chegar até o fim, die ausgeharrt haben in Jesus que aguentaram em Jesus und die das Ziel erreicht haben. e eles chegaram no final. Und da gehören auch wir dazu, wenn wir in Gott bleiben. E nós também fazemos parte disso se nós continuamos em Deus. Sie trugen weiße Gewänder Eles usaram roupas brancas und diese weiße Gewänder, das ist ein Ausdruck von Ehre. e essas roupas brancas significa honra. In der Antike durften nicht alle lange Gewänder tragen. E no tempo antigo, não todos podiam usar vestidos longos, Das war nur den Reichen und Vornehmen vorbehalten. só os ricos poderiam usar essas roupas. Aber hier tragen die Ältesten lange Gewänder, Mas aqui os anciões usam essas roupas longas und zwar bis zum Knöchel. até quase o chão. Auf ihrem Kopf hatten sie goldene Kronen E nas suas cabeças eles tinham coroas douradas. Das ist ein Symbol, dass sie mitherrschen. Isso é símbolo que eles reinaram juntos. Diese 24 Ältesten, die dort auf dem Thron sitzen, die herrschen mit Gott. Esses 24 anciões que estão lá sentados nos 24 tronos, eles reinam junto com Deus. Wir haben einen Gott, ich habe es jetzt verraten und ich habe es gesagt, wer das ist. Agora eu já falei quem está sentado no trono. Wir haben einen Gott, der gerne gibt, E nós temos Deus que Ele gosta de dar. aber Gott gibt uns auch Anteil an sich selber. E Deus, Ele também nos dá partes de si mesmo. Und das, was Gott im Himmel auf dem Thron hat, das hat er auch für diese 24 Ältesten. E o que Deus tem em cima desse trono, Ele também tem para esses 24 anciões. Und das hat er auch für uns. E Ele também tem isso para nós. Wir haben Anteil oder wir haben Erbe an das, was er ist. Nós temos herança do que Ele é. Vor diesem Thron gingen Blitze, Donner und gewaltige Stimmen aus. E diante desse trono tinha raios, tinha trovões e tinha vozes poderosas. Und ich könnte mir vorstellen, dass das die Ehrfurcht von Johannes war. E eu posso imaginar que isso foi o temor do João. Weil diese Blitze, dieser Donner und diese gewaltigen Stimmen, das war was, wo man nicht unbedingt anschauen muss, aber damals in der Antike hatten sie vielleicht schon Angst vor dem. Ja. Essas coisas, esses raios, esses trovões, essas vozes poderosas, não era algo para ter medo, mas talvez para ter temor. Mas eu acho que nesse tempo antigo eles até tinham medo disso. Das war eine Urgewalt, wo die Menschen nichts dagegen tun konnten. Que parecia poder da natureza e as pessoas não podiam fazer nada contra isso. Aber diese lauten Stimmen und so, das zeigt auch Gottes Autorität und Macht. Mas essas vozes poderosas também mostram a autoridade de Deus e o poder de Deus. Und ich glaube, das war der Moment, wo der Johannes wirklich Ehrfurcht hatte. E eu acho que isso foi o momento que o João realmente começou a ter temor. Ehrfurcht ist keine Angst vor Gott, sondern Ehrfurcht ist Respekt und ein Staunen über Gott. E ter temor não é um medo de Deus, mas é de ficar surpresa de Deus e admirar a beleza de Deus. Davor brannten 7 Fackeln. E na sua frente tinha 7 lâmpadas, igual lâmpadas. Also vor dem Thron waren 7 Fackeln. Diante do trono tinha 7 lâmpadas. Also auch gar nicht wieder weit entfernt, genau vor dem Thron waren diese 7 Fackeln. E não era distante do trono, era bem perto do trono.
Das ist ein begrenztes Feuer, also kein Feuer, das sich ausbreitet, sondern das ist ein Feuer, das auf diesen Fackeln war. Essas tochas era fogo que era limitado para esse lugar. Não era fogo que se espalhava, mas foi nesse certo lugar. Und diese brennenden Fackeln, das ist ein Zeichen für Leben, Lebendigkeit. E essas tochas acesas é sinal para a vida. Wenn ihr schon mal eine Kerze gesehen habt, in jeder Sekunde bewegt die sich, also die ist nie still. E se vocês já olharem para uma vela, essa chama se mexe em todo momento, ela nunca fica totalmente parada. Also in diesem Feuer ist wirklich Leben. E nesse fogo realmente tem vida. Und wenn wir ans Licht denken, Licht bringt in die Dunkelheit, ja, man kann sehen in die Dunkelheit. E se nós pensamos na luz, assim, a luz traz luz para as trevas, então te deixa enxergar na escuridão. Und sie bringt Wärme in die Kälte. E traz também calor para dentro do frio. Und wenn wir jetzt überlegen, das Licht, was der Johannes da sieht in diesem Feuer, E se nós pensamos a luz que o João vê nesse fogo, Jesus ist das Licht. Jesus é a luz. Amém. Jesus ist das Licht. Jesus é a luz. Amém. Gleich vor dem Thron war so etwas wie ein Meer, durchsichtig wie Glas, klar wie Kristall. Welche 6. E havia diante do trono como um mar de vidro, semelhante ao cristal, e no meio do trono e ao redor do trono 4 animais, cheios de olhos por diante e por trás. Also vor dem Thron war so etwas wie ein Meer. Então, diante do trono tinha algo igual ao mar. Also da steht nicht, da war ein Meer um den Thron, sondern so etwas. Não está escrito tinha mar, mas tinha algo parecido com o mar. Da war so etwas, das wie ein Meer aussah. Tinha algo que parecia o mar. Aber dieses Meer war nicht, dass es hohe Wellen hatte oder unruhig war, Mas esse mar não era um mar inquieto ou cheio de ondas, sondern es war ein Meer in Ruhe. mas era um mar calmo. Und es war klar, E era claro, dieses Meer war gereinigt, era limpo, das war Ruhe. estava calmo. Und es zeigt auch, wenn wir aufs Meer rausgucken, eine unendliche Weite. E se nós olhamos para o mar, também é uma weite, é uma coisa que não tem fim. Und wenn um den Thron ein Meer ist, dann muss der Himmel riesengroß sein. E se tem em volta do trono, se tem algo igual ao mar, então o céu tem que ser muito grande. Also das spricht auch wieder von der Größe Gottes und von seiner Schöpfung. Isso também fala da grandeza de Deus e da sua criação. In der Mitte um den Thron herum, da stehen wieder andere Himmelsbewohner, sage ich mal, und zwar 4 mächtige Lebewesen. E no meio, em volta do trono, tinha outros seres do céu. Und diese Lebewesen, die hatten überall Augen. E eles estavam cheios de olhos. Und wir lesen auch, dass das erste Lebewesen sah aus wie ein Löwe, E nós lemos que o primeiro ser parecia leão, der zweite wie ein Stier, o segundo igual becerro, der dritte hat ein Gesicht wie ein Mensch o terceiro tinha rosto igual humano und der vierte glich einem fliegenden Adler. e o quarto parecia uma águia voando. Diese 4 Lebewesen, die hatten überall Augen, also wir lesen nachher noch, dass sie 6 Flügel hatten und auch diese Flügel waren innen und außen voller Augen.
Então, esses 4 seres estavam cheios de olhos, e depois nós lemos também que eles tinham 6 asas, e essas asas também estavam cheias de olhos por fora e por dentro. Also diese Lebewesen, die stehen für die irdische Schöpfung, das, was Gott gemacht hat. Então, esses 4 seres, eles estão simbolizando a criação da terra que Deus criou. Und die stehen direkt vor Gott. E eles estão diante de Deus, bem perto. Und ich glaube, deshalb haben die auch so viele Augen. E eu creio que por isso eles também têm tantos olhos. Wir haben nur 2 Augen Nós só temos 2 olhos. und wir sehen immer nur das, was direkt vor uns ist. Nós só enxergamos o que está na nossa frente. Manchmal kann ich so ein bisschen nach rechts und links gucken, Às vezes eu ainda enxergo um pouco o que está no meu lado direito ou esquerdo, aber wir haben keinen Blick, der über das hinausgeht, was jetzt hinter der Tür ist. mas nós não temos um olhar que enxerga o que está atrás dessa porta. Also wir Menschen sind begrenzt in unserem Sehen. Então nós humanos nós estamos limitados no nosso olhar. Aber diese Lebewesen, die direkt vor Gott stehen, die können, glaube ich weiß jetzt nicht, ob sie es fassen können, aber sie haben so viel zu sehen, dass es denen nicht langweilig wird. E esses seres que estavam bem perto diante de Deus, eles tinham tantos olhos, e eu acho, porque eles tinham tanto para ver, e não ficou chato para eles, porque tinha tanto para ver. Und ich glaube auch, sie wollen mit gar niemand tauschen, die wollen bestimmt nicht weg. Eu também acho que eles não queriam trocar com ninguém, e eu creio que eles não queriam sair de lá. Weil der Platz vor Gott ist der beste, den wir haben. Porque esse lugar diante de Deus é o melhor lugar que nós podemos ter. Und wir haben das hier in der Gemeinde auch schon erlebt. E nós também já experimentamos isso aqui na igreja. Ich erinnere mich an viele Zeiten, wo ich zum Beispiel gar nicht nach Hause gehen wollte. Eu lembro de muitos tempos que eu nem queria ir para casa. Ich war auch schon alleine in meinem Zimmer im Gebet und ich hatte so eine wunderbare Zeit. E também eu já experimentei isso, eu já estava no meu quarto sozinho na oração e eu tinha um tempo maravilhoso. Und ich habe zu Gott gesagt, ich will eigentlich gar nicht mehr da weg. E eu falei com Deus, eu nem quero sair daqui. Also ich kann das ein bisschen nachvollziehen. Então eu posso imaginar isso pouquinho, bem pouquinho. Ja, jeder dieser Gestalten hatte 6 Flügel und auch die Flügel waren innen und außen voller Augen. Então cada desses seres tinha 6 asas, e essas asas também estavam cheias de olhos por dentro e por fora. Und durch das, was diese 4 Lebewesen sehen, das bringt sie in Anbetung. E isso, através disso que esses seres veem, isso leva eles à adoração. Unermüdlich Tag und Nacht rufen sie, heilig, heilig, heilig ist der Herr. Der allmächtige Gott, der schon immer war, der heute da ist und der kommt. E não descansam nem de dia nem de noite, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Also durch dieses Schauen und durch diese Gegenwart von Gott kommen sie in Anbetung. E através do que eles estão vendo e através da presença de Deus, eles são levados para a adoração. Das hat denen niemand gesagt, sie müssen in Anbetung. Ninguém falou com eles que eles deveriam adorar, Sondern sie rufen nach Gott, weil sie überwältigt sind von seiner Schönheit. eles chamam para Deus porque eles estão muito impressionados da beleza de Deus. Und sie erkennen, dass Gott heilig ist. E eles entendam que Deus é santo. Heilig bedeutet, einzigartig zu sein, E santo significa ser único, besonders zu sein, ser especial, für etwas bereitgestellt zu sein. ser preparado para algo. Und das allein ist der Herr. Er ist einzigartig. E somente o nosso Senhor é único. Er ist unvergleichbar, mit nichts zu vergleichen. Ele é incomparável. Não dá para comparar ele com alguma coisa.
Und er hat alle Macht im Himmel und auf der Erde. E Ele tem todo o poder nos céus e na terra. Amém. Die ganze Schöpfung, die er gemacht hat, gehört ihm. E toda a criação que Ele fez, tudo pertence a Ele. Und er ist der schon immer da war. Ele é esse que sempre era. Also Gott ist nicht irgendwann mal entstanden worden, sondern er war schon immer da. Ele não foi criado em algum tempo, mas Ele sempre existia. Das übersteigt unseren Verstand. Wir können mit der Ewigkeit, glaube ich, nicht viel anfangen, was das bedeutet. E isso nós não conseguimos entender com a nossa mente. Assim, nós não conseguimos entender o que significa eternidade. Aber er war schon immer da, er ist das Besondere. Mas Ele sempre existia. Ele é essa coisa especial. Und er ist heute da. E Ele existe hoje. Und das Schöne ist, wir wissen, dass er jetzt hier ist. E o bom disso é que nós sabemos que Ele está aqui agora. Amém. Und das kann für uns wirklich eine Beruhigung sein. E isso pode nos dar tranquilidade. Wenn wir wissen, Gott ist da und wir das glauben, Se nós sabemos que Deus está aqui e se nós cremos isso, was denkt ihr, was sich da alles verändern würde? o que vocês pensam? O que iria mudar? Wir würden reinkommen, würden auf die Knie fallen. Nós iríamos entrar aqui e nós íamos cair de joelhos. Wir hätten keine Angst mehr vor dem Leben. Nós não iríamos ter mais medo da vida. Wir hätten auch keine Depressionen. Não íamos ficar mais com depressão. Wir wären bestimmt auch gesünder, wie wir jetzt sind. Com certeza iríamos ficar mais saudáveis do que estamos agora. Amém. Aber wir arbeiten an uns. Mas nós estamos trabalhando em nós. Und Gott möchte, dass wir wissen, er ist da. E Deus quer, Ele quer que nós sabemos que Ele está aqui. Das ist sein Name. Isso é seu nome. Und der kommen wird. E o que vai vir. Also Jesus ist jetzt noch im Himmel, aber wir haben das Versprechen, er wird wiederkommen. Jesus, Ele ainda está no céu, mas nós temos a promessa que Ele vai vir. Und das, was Gott verspricht, das wird eintreten. E o que Deus promete vai acontecer. Wir lesen noch ein kleines Stück. Vamos levar mais pouco. Diese 4 Lebewesen loben und preisen dem, der vor ihnen auf dem Thron sitzt und immer und ewig leben wird. Os 24 anciãos prostravam-se diante do que estava sentado sobre o trono, adoravam o que vive para todo sempre e lançavam as suas coroas diante do trono. Also diese 4 Lebewesen, die vor Gott stehen, die loben und preisen Gott. Esses 4 seres, eles adoram a Deus. Und das ist ihre Aufgabe, also die machen nichts anderes 24 Stunden lang. Eles fazem isso o tempo todo, eles não têm outra coisa para fazer. A coisa que é para eles fazerem é adorar. Und durch dieses Loben und Preisen für Gott passiert was Besonderes. E através dessa adoração, através desse louvor, algo muito especial acontece. Wir lesen in Vers 10. Vamos ler no versículo 10. Und jedes Mal fallen die 24 Ältesten dabei vor ihm nieder und beten den an, dem alle Macht gegeben ist und der ewig lebt. Os 24 anciãos prostravam-se diante do que estava sentado sobre o trono, adoravam o que vive para todo sempre e lançavam as suas coroas diante do trono, dizendo: Also die 4 Lebewesen loben und preisen den Herrn und die 24 Ältesten fallen vor ihm nieder. Então os 4 seres, eles louvam, eles adoram o Senhor, e os 24 anciões, eles se prostram diante dele. Und dieses Niederfallen ist nicht nur ein Niederknien, E se prostrar não é simplesmente se ajoelhar, dieses Niederfallen ist die höchste Form der Anbetung. mas se prostrar é a forma mais especial, mais profundo de adoração. Das heißt, das Niederwerfen, die Stirn berührt den Boden.
Se alguém se prostra, a testa está no chão. Und das heißt, dass der Kopf tiefer ist als das Herz von dem Anbeter. Então, a cabeça está embaixo do coração do adorador. Also die Stirn berührt den Boden, das ist eine Demut. A testa encosta no chão, isso mostra temor. Der Kopf ist tiefer, das ist unser Verstand, unser Denken. A cabeça está mais baixo, a nossa mente, o nosso pensar, Als unser Herz. está mais baixo do que o nosso coração. Weil das Herz ist Gott das Wichtigste. Porque o que é a coisa mais importante para Deus é o coração. Gott möchte nur dein Herz. Deus quer somente o seu coração. Möchte ein Herz der Hingabe. Ele quer coração que se dá. Ein Herz, das nach ihm ausgerichtet ist, auf seinen Thron. Coração que olha para ele que está no trono. Ein Herz, das bereit ist, auf seine Stimme zu hören. Coração que está disposto a ouvir a sua voz. Und ein Herz, wo ihn sucht. E coração que procura ele. Alles, was wir sind wir durch Gott. Tudo que nós somos através de Deus. Das ist übrigens auch die Gebetsform von den Muslimen, ist auch interessant. Isso também é a forma como os muçulmanos adoram. Aber das lassen wir so stehen. É só interessante, não vamos entrar nisso. Also die Reaktion auf dieses Loben und Preisen ist, dass diese 24 Ältesten sich vor Gott niederwerfen. Mas a reação em cima disso que os 4 seres fazem, dessa adoração, em que os 24 anciões se prostram. Ihn anbeten. E eles adoram a Deus. Und sie machen noch was, sie legen ihre Thronen vor seinem Thron nieder. E eles fazem mais alguma coisa, eles colocam as suas coroas diante do seu trono. Also ihre Kronen ziehen sie aus und legen sie auf den Boden. Então as suas coroas eles tiram e colocam diante do trono no chão. Sie sagen damit, der Gott, der auf dem Thron sitzt, dem gebührt alle Ehre. E através disso eles mostram e dizem que o Deus que está no trono, a ele merece toda a honra, todo o louvor. Und es sagt auch der Vers 11, E o versículo 11 também fala isso. Dich, unseren Herrn und Gott, beten wir an. Du allein bist würdig, dass wir dich ehren und rühmen, uns deiner Macht unterordnen. Denn du hast alles erschaffen. Nach deinem Willen entstand die Welt und alles, was auf ihr lebt. Digno é, Senhor, de receber glória e honra e poder sobre tudo, porque tu criaste todas as coisas, por tua vontade são e foram criadas. Also sie haben verstanden, wer Gott ist, also diese 24 Ältesten, sie sehen Gott und sie sind einverstanden in dem, dass er auf dem Thron sitzt. Então, esses 24 anciões, eles viram Deus e eles entenderam e aceitaram quem é Deus. Ich will noch was über die Edelsteine sagen, also über den Vergleich, wie Johannes Gott mit diesem Edelstein vergleicht. Eu quero ainda falar alguma coisa sobre essa comparação que o João faz de Deus com essas pedras preciosas. Die Edelsteine, die sind was Seltenes und Kostbares. Essas pedras são algo raro e algo precioso. Sie sind ein Schatz, den wir ganz besonders aufbewahren. São tesouro que nós guardamos com muito cuidado. Sie sind besonders. São especiais. Sie sind eine Freude, wenn wir sie finden, und auch Überraschung. E são uma alegria se você acha uma pedra assim, e também são uma surpresa. Also wenn wir einen Edelstein finden, dann können wir es wahrscheinlich kaum glauben. Então, se nós achamos uma pedra preciosa, nós quase não conseguimos acreditar. Wir staunen über diesen Edelstein, über seine Art und über die Farben. Nós admiramos essa pedra, a sua forma, as suas cores.
Wir wollen diesen Edelstein berühren und anschauen. Nós queremos tocar nessa pedra preciosa e queremos olhar. Und dieser Edelstein, der löst auch was in dir aus. E essa pedra também faz algo em você. Es weckt deine Neugier Isso desperta a sua curiosidade, und es weckt auch deine Sehnsucht. também desperta a sua saudade. Und diese Anziehungskraft von diesen Edelsteinen mit den vielen Farben, E essas pedras parece que impactam assim, através das suas muitas cores. diese Anziehungskraft liegt in diesem farbigen Licht. E o que atrai são essas luzes coloridas. Stellt euch eine Welt ohne Farben vor. Imagina mundo sem cores. Wenn die Welt keine Farben hätte, das wäre nicht so gut. Se o mundo não tinha cores, não seria tão bom. Weil die Farben bewirken in uns was. Porque as cores fazem algo em nós. Und wir haben im Bibelstudium auch jetzt in der Schöpfungsgeschichte gelernt, dass sogar Gott der Erde ein Kleid angezogen hat. E no estudo bíblico, nós aprendemos, quando nós lemos sobre a criação, nós aprendemos que Deus colocou até vestido sobre a terra. Also die ganze Blumen, dieses Grün, diese viele Farben von den Blumen, alles was gemacht hat, das hat für uns gemacht zur Freude. Todas as flores, essas tantas cores, o verde, as plantas, tudo isso ele fez para nossa alegria. Und diese Steine sind auch hart, die halten was aus. E essas pedras também são duros, eles são resistentes Und sie sind dauerhaft. e através disso eles duram. Also bei Gott gibt es viel zu bestaunen und zu bewundern. Então perto de Deus tem muita coisa para admirar e para ver. Also Gott ist ein lebendiger Gott, der uns Freude geben will. Deus é Deus vivo que quer nos dar alegria, Und er möchte von uns, dass wir ihn suchen. que Ele quer de nós e que nós buscamos a Ele. Er möchte, dass wir Sehnsucht kriegen nach mehr. Ele quer que nós tenhamos saudade para receber mais. Der beste Ort ist in der Gegenwart Gottes zu sein. O melhor lugar onde nós podemos estar é estar na presença de Deus. Und dann werden wir immer ein Stückchen von dem sehen, was die Engel sehen. E aí nós sempre vamos ver mais pedacinho o que os anjos também vejam. Ich will noch beten und hinterher können wir vielleicht das Lied nochmal singen. Eu quero orar e depois vamos cantar de novo essa música. Weil dieses Lied passt ganz genau dazu. Essa música combina exatamente com esse texto. Herr, unser Gott, wir danken dir für deine Gegenwart. Senhor, nosso Pai, nós te agradecemos pela sua presença. Wir danken dir, dass du dieser Gott bist, der hier ist. Nós te agradecemos porque o Senhor é esse Deus que está aqui. Danke, Herr, dass dein Name sagt, ich bin da. Obrigado que o seu nome diz, eu estou aqui. Herr, du bist immer bei uns. Obrigado, o Senhor está sempre conosco. In jeder Situation, Herr, bist du bei uns. Em cada situação, o Senhor está conosco. Herr, egal wie wir uns fühlen, Herr, egal in welche Umstände wir sind. Não importa como nós nos sentimos, não importa das nossas circunstâncias, Wenn du für uns bist, Herr, wer kann gegen uns sein? mas se o Senhor está por nós, quem será contra nós? Du bist dieser allmächtige Gott. O Senhor é esse Deus todo soberano, Du bist dieser allwissende Gott, der alles weiß. que sabe tudo. Du bist der Gott, der sich offenbaren möchte. É o nosso Deus que quer se revelar a nós. Herr, leg uns diese Sehnsucht in unser Herz nach dir. Senhor, coloca essa saudade no nosso coração, essa saudade de Ti. Schenk du uns dieses Herz, das dich suchte. E nos dá esse coração que Te busca. Herr, es könnte so viel besser sein, Herr, wenn wir mehr und mehr in deiner Gegenwart wären. Senhor, poderia ser tão melhor se nós estivéssemos mais na Sua presença. Herr, verändere du unsere Herzen. Senhor, transforma os nossos corações.
Verändere du uns so, Herr, wie du uns haben möchtest. Transforma como o Senhor nos quer. Herr, wir möchten dir dienen. Senhor, nós queremos te servir. Das ist unsere Aufgabe, dass wir dir dienen. Isso é a nossa tarefa, que nós te servimos. Herr, komm du heute Nachmittag in unser Herz, sprich du mit uns. Senhor, vem no nosso coração e Senhor, fala conosco. Herr, und reinige du auch unsere Herzen. Senhor, limpa também os nossos corações. Herr, du alleine weißt, was da noch getan werden muss, Herr, dass wir näher zu dir kommen. E só o Senhor sabe o que ainda precisa ser feito para que nós possamos chegar mais perto de Ti. Herr, du kennst unsere Schwächen, Herr, du kennst unsere Gedanken. O Senhor conhece as nossas fraquezas, o Senhor conhece os nossos pensamentos. Herr, du kennst die Dinge, die für uns nicht gut sind, Herr, und die wir aber trotzdem tun. O Senhor sabe das coisas que não são bons para nós, mas nós ainda estamos fazendo. Herr, zünde du dieses Feuer wieder an in unsere Herzen. E Senhor, acende esse fogo de novo nos nossos corações. Herr, du kannst unsere Herzen wieder entzünden, Herr. E o Senhor pode acentear os nossos Du corações. kannst alles neu machen. O Senhor pode fazer tudo novo. Herr, ich danke dir jetzt für dein Wort, Herr. Senhor, eu te agradeço agora pela sua palavra. Und danke, dass dein Wort wirklich lebendig ist. E obrigado porque a sua palavra é viva. Danke, Herr. Wir kommen voller Erwartung, weil du gut bist. Obrigado, Senhor, que nós chegamos cheios de esperança, porque o Senhor é o Senhor. Danke, Herr, für alles. In deinem heiligen Namen. Jesus. Obrigado, Senhor, por tudo no seu santo nome. Amen.